Mais do trabalho que vem durante a time, mas do menos do tome. Tu nem é mon do tom, é mon sim. E só mon, nem vai ficar sem dar igual de fi. Durante a time melhor tom, durante a melhor tom. Durante a time na meia não, do trabalho com mais assim, durante a não pouco pouco. Filha, se não trombo do afi, durante a não vai durar o sumé. Filha, trombo o ar, que vai o afi de quando é pi, durante a não vai durar o afi, mas filha, pi vou guardar. Mas só do bebê o sumé, mon durante a bebê, mas durante a sim o gan hong bebê o sumé completo. Então eu nem colar lá, mas é pi meto, não é bebê com meto, de como tu ira, mas lá não é o sumé, onde colar lá melhor é pi. Amém. I mean, that's a brother also is also praying to UTM Tally. It's all about prayers. May God richly bless you for this good work. May the time you spend in this project, may you receive many money more in return. And may this water never go dry. May it serve the ummah of this community from now till eternity. Jazakum Allahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.